I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, cause I got no chance, no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame, and I just wasn't enough for you. Estamos iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E meus amores, a gente tá aqui na casa da minha mãe, aqui na cidade. Não é, Heitor? Aqui, gente, é que é o seguinte. A gente acordou lá, né? Aí, gente, ontem era pra eu ter comprado lenço umedecido pra Heitor. Ontem ele fez muito cocô. Muito xixi. E ontem eu tava aqui na casa da minha mãe, né? E aí eu falei, vixe, mãe, tem que comprar o lenço quando eu ir embora. Gente, aconteceu de eu ir embora. Cheguei lá, cadê o lenço? E lá só tinha dois lenços. Aí vocês imaginam. A sorte é que à noite ele só fez um cocô. Aí eu troquei ele. E aí eu só vim, trocar agora de manhã, né? O outro lenço. Com um lenço, gente, graças a Deus, deu pra limpar. Né, meu amor? E aí, gente... Quando a gente já vinha no caminho, ele fez cocô, gente. Melecou toda a roupa. Né, Heitor? Melecou, gente, toda a roupa dele. A sorte é que eu tava até com coeiro também, né? Que conteve mais o cocô. Senão ia sujar minha roupa toda. E aí, eu já aproveitei, passei no mercado e comprei dois pacotes, gente, de lenço. Inclusive, eu deixei até ali, ó, que é da Isa Baby. Já comprei logo os dois lenços, né? E esse lenço, gente, da Isa Baby é muito bom, gente. Eu compro do pacotinho branco, só como não tinha, eu comprei desse daqui. Ele é muito bom o material dele, sabe? É um lenço bem resistente. E com um ou dois, gente, você consegue limpar direitinho, sabe? Não gasta muito. Eu achei melhor até do que aquelas marcas caras, né? Rags, essas marcas assim, eu gostei mais dela. Então se deu bem com esse lencinho. E é baratinho, R$9,60 e vem 100. Ele é bem grossinho o pacote, aí eu comprei logo dois. Porque como a gente mora na... Ó, gente, nem penteei meu cabelo. Porque como a gente mora na roça, né, gente? A gente tem que levar as coisas pra lá, porque lá não tem mercado, né? A gente tem que já levar as coisas daqui da cidade. E se a gente esquecer, gente, como aconteceu, é isso que acontece. É complicado. Né, amor? Mas deu tudo certo. Né? Olha lá, ó. Sofia, gente, já foi pra escola, já.
Agora são 8 e pouca da manhã. E aí, gente, eu preferi dar logo um banho nele, né? Como ele já tá todo sujinho. Pra ele acalmar também, ficar mais tranquilo. Porque agora ele já quer mamar e dormir. Né, Tô? E aí, hoje eu vou estar vlogando meu dia, meus amores. Espero muito que vocês gostem do vídeo, tá bom? Hoje a gente vai estar aqui na casa da minha mãe, né? Tô na casa de vovó. E agora ele deve dormir, gente. Porque assim, deu banho. Aí a relaxa, né? Porque a água é quentinha. Relaxa, né? E aí dá vontade de dormir. Minha mãe, gente, foi ali no açougue, porque hoje ela quer fazer uma feijoada, gente, que tal? Minha mãe gosta de comer essas coisas. Eita, nem pintei meu cabelo, ó, todo bagunçado. Do jeito que eu acordei, eu vim pra cá, né? E minha mãe foi lá no açougue, né, Heitor? Já pra adiantar, né, as coisas. Agora, gente, uma coisa que eu queria falar com vocês. Assim, é complicado, viu? Pra gente sair, assim, da roça pra cá com 2 filhos. Com Sofia já era um pouco complicado. Com 2, agora é mais complicado ainda, né? Porque os 2 de manhã, gente, sou eu que arrumo. Por exemplo, o cabelo de Sofia tem que ser eu que tenho que arrumar. Vaguinha não sabe arrumar o cabelo dela. Aí eu vou começar a ensinar a Sofia a arrumar o cabelo dela. Porque ela tem que aprender, né, gente, as coisas. É porque eu demorei muito pra ensinar essas coisas pra Sofia. Mas, é que a gente vai vivendo uma vida tão corrida, né, gente? A gente vai vivendo uma vida tão corrida que a gente vai deixando essas coisas. Pensa assim, ah, não, ela... eu vou deixar mais pra frente eu ensino. E nisso o tempo vai passando e aí chega aquele momento que você precisa que seu filho saiba fazer as coisas e ele não sabe, né? Então, já era pra eu ter ensinado essas coisas pra ela. E aí eu fui deixando, me acomodando, né, e deixando. Aí agora com 2 filhos já complica. Hoje mesmo de manhã, Sofia que tava me ajudando, gente, pra guardar Heitor, né? Porque, ó, ele soltou um pum, gente, não sei se deu pra escutar aí. Menino, menino. Mas é muito bom quando eles eliminam esses gases. Bom, como eu tava falando, vai, Sofia que me ajudou, gente, ficar com Heitor, acalmar ele. Então é bom nesse sentido que ela já me ajuda. Mas tem coisas que precisa ser só eu, né? Enquanto o Wagner vai preparando o café, eu já vou ali, já tomo meu banho, porque de manhã, gente, é sagrado. Tenho que tomar meu banho quando acordo, senão eu fico estressada. Parece que tá faltando alguma coisa. E aí, gente, nesse meio tempo, já vou colocando pão de queijo na airfryer, já vou adiantando outra coisa. Aí, enquanto eu vou pegando a roupa de Heitor, já tenho que ajeitar a bolsinha de Sofia também, porque ela vai pra casa da babá, né? Mas, gente, é bem corrido, sabe? Bem corrido mesmo. E a gente sempre chega atrasado. Vagninho mesmo hoje já chegou atrasado. O Vagninho tem que estar aqui, gente. Vagninho, ele tem que estar aqui antes das 7. Hoje ele chegou aqui 7h35. Atrasado. E o Vagninho não gosta de atrasar, gente. Ai, meu Deus. Os filhos não é brincadeira não, gente, pra ajeitar as coisas. Aí é uma correria. E aí, então, é 2 bolsas, gente. Ó, essa e essa. Ó. E o bom é que tem essas bolsas, né? Cabe tudo, gente. Eu coloco cobertor. Ai, gente, é maravilhosa essas bolsas. Foi a melhor aquisição que eu fiz. São essas bolsas, né? Que é o kit maternidade, né? Bolsa maternidade. Muito bom. Pro dia a dia, pra gente sair, né? Tem várias opções de bolsa. Tem a pequena, tem a média, tem a grande. Então, muito bom. Cabe muita coisa. E aí, gente, é uma correria. E aí, gente, a gente não pode esquecer de nada. Tem isso também. Porque como a gente mora lá na roça, a gente tem que estar lembrando de tudo que tem que levar. Não pode esquecer o que aconteceu do lenço, gente. Eu deixei. E aí, ó, pra vocês verem. De madrugada, quem é que vai no mercado? Nem mercado lá tem, né? Só que na cidade. Aí a gente, claro que lá tinha algodão, eu poderia esquentar, mas ainda bem que tinha um lencinho. Tinha só 2, mas deu. Deu conta. Né, Heitor? É isso, gente. Porque agora ele, Heitor, gente, ele mama muito. Ele mama bem, sabe? Graças a Deus. Aí, automaticamente, ele vai fazer mais xixi e mais cocô, né? Aí, agora, gente, ó. Enquanto eu tô conversando com vocês, ele já fez cocô de novo. É assim, gente. Mas ainda bem que ele soltou, gente. Que aí ele vai soltando cocô, os gases junto, né? Aí é bom que ele fica mais calminho. Porque o duro é quando não faz cocô e não solta os gases. Ele fica agoniadinho, o bichinho. Ele fica mais
Fica assim, chorando, né? E aí dá mais trabalho. Mas quando ele faz assim, elimina todos os gases e cocô, ele relaxa, é bom demais. Né, Heitor? Vou tentar espremendo aqui. Tá espremendo, é o cocôzinho? É o cocôzinho? Sorriu, gente. É o cocôzinho, amor. Deu um sorrisinho, gente, tá vendo? Ele tá tão satisfeito, gente, que ele chega, deu um sorriso. O primeiro sorrisinho que você deu, hein? Meu primeiro sorrisinho. Pena que eu não pude registrar, né? E, gente, a sorte, né? Porque, assim, eu não trouxe a banheira aqui pra casa de manhã. E aí, o que é que eu faço? Ela tem uma bacia aqui, gente. Dá pra dar banho aí, tô tranquilamente. Né? E sempre quando eu venho aqui, eu dou banho na bacia mesmo. Se eu não tivesse comprado a banheira, gente, eu ia comprar uma bacia. Porque é como se fosse uma piscina. Então, é muito bom, porque é espaçoso, sabe? E dá pra dar banho até quando fica maiorzinho. Não é, então? Né? Gente, eu queria também falar com vocês, sabe o quê? Gente, eu sou assim, sabe? Ó, pra criança não só acostumar com uma fralda, um tipo de fralda, né, que eu falo. O que eu faço? Eu coloco várias... Eu coloco várias... Vários tipos. Um Heitor ganhou... Assim, ele ganhou alguns pacotes de fraldas. Por exemplo, tinha fraldas da Hugs, Pampers, Personal, Isa Baby. O que acontece? Pra ele acostumar com a fralda, não ficar só com uma fralda, pra pele dele não acostumar só com um tipo de fralda, eu sempre vou revezando, gente. Eu não uso só um tipo de fralda assim, depois só aquele tipo de fralda, não. Eu vou revezando e é por isso que a pele dele, não, graças a Deus, não deu nenhuma alergia, nenhum tipo de fralda. Graças a Deus. Nunca assou, gente. Né? Graças a Deus também, porque eu limpo direitinho, sabe, gente? Quando eu vejo que já tá bem de xixi, eu já tiro. Eu não deixo ficar muito tempo com a fralda. Porque se deixar, assa, não tem jeito. Né? Porque o que provoca a assadura é a umidade. Se ficar muito úmido dentro da fralda, né? Tipo, eles ficarem de xixi, ficar com umidade muito tempo, acaba... assando. E eu não, gente, eu passo pomada, tenho esse cuidado. Ele agora, como ele tá engordando mesmo, agora eu tenho que passar o talco, né? Tô passando talco, assim, no pescoço. Eu não tô passando muita pomada no pescoço, porque suja demais, sabe? E aí eu tô passando talco e já ajuda, né? Né, Heitor? Tá espremendo aqui, gente. Fazendo cocôzinho dele. E aí, gente, essas fraldas mesmo da Isa Baby, eu gostei. Da Personal, gente, me espantei, gostei também. Eu gostei praticamente de todas, né? Hugs. A Hugs eu não gosto muito, porque ela tem um negocinho nela que tem um gelzinho que solta da fralda. Ele vira um gel, conforme o xixi cai na fralda, ele tem como se fosse um gel. E aí fica aqueles pedacinhos de gel na pele da criança. Isso aí que é o ponto negativo da Hugs, que eu acho. Né? Né, amor? Agora, Isa Baby, gente, que são marcas baratinho, gostei. Personal mesmo é a que eu mais gostei. E é uma fralda barata, não é uma fralda cara, Personal, né? Então, tá aprovada, gente. Né, moça? Meu Deus do céu, deu um branco agora. A Personal, né, que é uma das tops. Eu gosto também, gente, mas é a melhor, né? Personal não, gente. A Pampers e aquela Mami Poco também é muito bom. Dessa vez eu não comprei nenhum pacote da Mami Poco. Eu geralmente gosto de usar Mami Poco. É maior quando a criança tá maiorzinha, né? Que ela faz aquele cocôzinho mais complicadinho e com mais quantidade. E aí eu costumo usar mais pra frente, que é aquela fralda shortinho. Que a criança fica mais confortável também, né? Mas eu gostei mais da Personal. E da Isa Baby. Mas eu vou ter que trocar ele novo. Só que eu vou dar mama, porque eu sei que se eu trocar agora, ele pode fazer cocô novamente. E gasta a fralda, viu, gente? Não é brincadeira, não. É muita fralda. Muita fralda que gasta. Né, amor? E aí, tô, gente. Já dormiu novamente. Que tal?
Ele tá dentro com outro body, gente. Por quê? Vocês acreditam? Ele tinha feito cocô novamente. E depois ele mama, né, gente? E aí ele gorfou, gente. Já acaba jogando tudo pra fora. Ele tava, encheu bastante a barriga, sabe? Sujou toda a roupa dele e a minha blusa, ó. Tive até que pegar uma blusa da minha mãe, gente. Quem tem recém-nascido, assim, quando for sair, tem que sair com uma peça de roupa a mais, né? Na bolsa. E eu sempre esqueço de colocar uma roupa a mais. A sorte foi que na casa de minha mãe, né? Se fosse na rua, lá no centro da cidade, por exemplo, eu ia ficar com minha roupa toda suja, né? E com cheiro de gorro. Então a gente sempre tem que lembrar de levar uma blusa, né? Ou outra roupa, né? Uma roupa, né? Pra ter de reserva. Minha mãe já voltou, né? Do açougue. E aí, mãe, dá um oi, pessoal. Olá, pessoal. E hoje, mãe, qual vai ser o cardápio? Amanhã tá um pouco rouca, gente. Qual o cardápio de hoje, mãe? Fazendo um pouquinho de feijoada. Uma feijoada, gente. Amanhã não é brincadeira, não, gente. Já tá no fogo a feijoadinha. E o cheiro que tá aqui, gente? Vocês não têm noção. Um cheiro maravilhoso. Eu ia até mostrar amanhã preparando a feijoada, só que aí eu tive que trocar Eto, tive que vestir outra roupinha nele, eu tive que lavar minha blusa, né, novamente. Mas é assim mesmo. Aí Eto tá ali dormindo ali. Eu não quero botar ele lá no, na cama, gente, minha mãe, porque eu acabei esquecendo a babá, né, eletrônica. Acabei esquecendo a babá eletrônica lá em casa. Mas é assim mesmo. Chega e tá, tal. Chega, fica rindo, gente. Tá ali no soninho tão bom. Tive que tirar a roupinha. O body todo sujo. Mas é assim mesmo, né? E agora, né, gente? Vou comer o meu bolinho de chocolate. E tomar o meu belo suco de maracujá. Que é aquele maracujá do mato, gente. Eu amo. E como eu falei com vocês, né, gente, eu tenho medo de panela de pressão. Tô aqui agoniada, gente, com essa panela. Ai, Deus, que bolo gostoso, gente, sério. A gente sente uma fome, né, quando a gente amamenta. Meu Deus. E meu rosto emagreceu bastante. Eu percebo assim, sabe? Gente, se vocês me vissem na gestação de Sofia, na gravidez de Sofia, foi assim, eu engordei bastante. E logo em seguida, gente, eu emagreci bastante. Então eu fiquei muito magra, gente, sério. Vocês não têm noção de como fiquei magra. E nessa eu acho que eu vou emagrecer ainda mais. Espero, né, que eu emagreça bastante. Eu já tô emagrecendo, eu tô conseguindo usar as calças que eu já usava antes, né? A vantagem da amamentação é essa, né, gente? Que a gente consegue perder peso. O que a gente ganhou, a gente consegue perder. Por isso que na gravidez a gente não pode ganhar muito peso, porque fica mais fácil pra gente perder, né? O que a gente ganhou se você não engordar muito. Muito bom. E o nosso almocinho já tá pronto, ó, o arrozinho e nossa feijoadinha, gente. Olha que beleza, né? Bem caprichada. E aí minha mãe deixou o feijão de molho de um dia pro outro, né? Pra ver se reduz os gases, gente. Porque eu preciso comer feijão também. Mas, gente, isso aqui tá bom demais. Desculpe deixar vocês aí, gente, ó, com vontade. Né? Ai, gente, que delícia. E o cheiro que tá aqui, gente, vocês não têm noção. E tu tá querendo dormir, gente, ó. Já acordou, mamou e voltou a dormir. Aí fica assim, ó. Fica até sorrindo, ó. Que o pessoal fala que é os pagão, é, mãe? Fala que é os pagão. Oh, meu Deus. E agora, né, manhã? Vamos almoçar.
Ah, eu acho que o Wagner vai vir almoçar aqui hoje. Não sei se ele vai almoçar aqui ou na casa da mãe dele, né? Mas com certeza ele vai vir almoçar aqui, gente. Quem sabe que é feijoada. Aí ninguém resiste. Aí, mãe, é como sempre. O osso grandão, claro que já tem dono, né, gente? Preciso nem dizer, né, mãe? E aí de quem pegar o osso grande, né, mãe? Mãe chega e coloca o dela primeiro, que já sabe que é bem concorrido esse osso, gente. Mas é gostoso mesmo. Agora eu vou comer. E esse, gente, é o meu almocinho de hoje, né? Hoje tá bem caprichado. Cortei até um tomatezinho, coloquei aqui. Agora pegar meu suquinho de maracujá e me deliciar, gente. Gente, na feijoada, gente, a única coisa que eu amo assim mesmo é a linguiça. Né? Que vocês falam calabresa. É a linguiça, gente. Amo, gente, sério. Pra mim, só precisa ter linguiça na feijoada. Tá bom demais. Olha que delícia, gente. Que imagem linda. E quem tá aqui, gente, almoçando? Não vai almoçar hoje na casa da sua mãe, não, vai. Feijoada, viu? Oxe, ninguém dispensa. Dá um oi, pessoal, vai. Oi, pessoal, tudo bem? Fala com o meu prato, não. Aí, ô Wagner, meu prato sempre parece que é maior do que o de Wagner, gente. Eu acho que como mais do que Wagner. Ele é o pedreiro que como mais sou eu. Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see. All your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Gente, vou lá pegar a Sofia. Vou lá junto com o Wagner, né? Pegar ela lá na casa da minha prima. Já vai dar uma hora da tarde, né? Deixa eu ir lá pegar ela. There's no one like you, my little girl. Your eyes so blue under those brown curls. Soon you're on your way. Promise me that you know. Ei, Gabriel, chama ali. Não. Vem de perto? Não, quem okay, vai vir aqui? Cadê Patinho? Saiu. Ah, Patinho saiu. Valeu. Valeu. Tchau. Oi, dona Sofia. Mesmo, qual foi o lanche, né? A primeira pergunta que eu faço. Foi... Gente, é um hábito de fazer pergunta. Qual foi o lanche da escola? Melancia com farofa. Melancia com farofa?
bom demais. Mas, gente, os lanches lá é bom, viu? Vai, Wagninho. E é escola pública, viu? É só a bolsa pra escola. É muito bom. E trouxe farofa pra mim, Sofia? Não. E tu continua dormindo, gente. E Sofia, gente, olha pra vocês verem como é que é a nossa correria. Só veio uma sandália. Só veio uma sandália na bolsa. A outra ficou lá em casa na roça. E agora, quem é que pega lá? Aí a sorte é que minha prima lá tinha essa sandália lá e Sofia ficou com unha. Gente, é rir pra não chorar, viu? Gente, e tem hora que na correria eu esqueço de mandar a calcinha. Ou eu mando. Tem hora que eu esqueço de mandar a blusa, né, Sofia? Eu esqueço de mandar a blusa, filha. Blusa de frio, que dia? Hoje. Ué, e tu não foi com blusa de frio, não, Sofia? Foi. Ai, cadê a blusa de frio que tu levou? Olha, ela já esqueceu a blusa, mas tem duas lá. E ela assim, gente, ela vai pra lá e ela acaba esquecendo as blusas dentro da bolsa da escola dela. Que a bolsa dela é de carrinho, né? Ela acaba colocando dentro da bolsa, da mochila. E aí acaba esquecendo lá. E não traz, já tem duas lá já, com essa. Gente do céu, pois é, a sandália ficou lá. Na correria, gente, tô falando. Eu tô ganhando 8 reais, porque a minha colega tá vendendo pulseira lá na escola. Aí eu vou pedir 8 reais. Que pulseira, cara? Ah? Eu pedi pulseira. Eu sou mulher. Vai, dá 8 reais. Que coisa, viu? Dá 8 reais. Não, e engraçado que a colega dela vende a pulseira pra ela. E tipo assim, ela não tem nem a tipo assim, não tem nem créditos com a amiga, né? A amiga nem vendeu fiado. Não, amor, sinto muito, mas não vou dar 8 reais na pulseira, não. Uma pulseira. Essa menina tá negociando, tá vendendo muito caro as pulseiras. Duas pulseiras por 8 reais. Sim. Não, Sofia. Oxi. Pede ela um desconto lá, né, sua amiga? Desconto. Desconto é de, pra diminuir o valor, pra ela deixar um preço mais em conta. É, mas assim, ô colega, eu quero dar pulseira mais desconto. Fala assim, ô amiga, me dá um desconto aí, que se der um desconto eu compro. Tem que saber pechinchar, Sofia. As coisas estão caras agora. Mas eu quero aquela pulseira, aquela pulseira azul que eu quero. Aí outro pegou a azul que eu queria. Ah, então pronto. Então é bom que a gente não precisa comprar mais. Não. Né? Mas tem outras que não estão vendendo. Tem algumas, uma rosa que eu não quero. Que a rosa está vendendo. Eu queria a rosa. Mas aí eu pedi o azul. Eu falei assim, que tá com o José. Aí depois tem uma vermelha e roxo. Aí eu comprei. Mas tu comprou sem dinheiro? Não, tu não é doida de comprar? Não, eu comprei, eu falei assim, ô Karine, mamãe da Karine, amanhã eu trago o dinheiro. E cadê a pulseira? Vai! Tá pensando que tua colega fez? A colega nem deixou ela trazer a pulseira. Falou, quá, essa menina não vai me pagar, não. Essa Via Maria, tô sem moral, viu? Mas tem algumas que elas estão vendendo. Ah, mas ela não deixou você trazer? Só com dinheiro, só no Pix. Assim, amiga, pode fazer no Pix aí pra mim? Ai, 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 que Pix. Fala com ela, qual é o seu Pix? Ela me fala Pix. Ai, tá pensando que essas crianças agora, pessoal, tá brincadeira? Então vou vender. Só vendem com dinheirinho então, na mão. Então vou ainda ver o que comprar o dela. Ai, aí me compensa não. Se tu já tem monte, já tem muita pulseira. Mas eu quero outras, que é aquela ali só pouco. Não, você tem muita. Não é pouca. Não, não é pouca. Mas eu não quero ela, eu vou vender pra ela. Ela assim, ah, amiga, pode me dar um desconto? Tem desconto? Pede um desconto. O que é desconto? É pra tentar baixar mais o preço, ficar num preço mais em conta. Como assim? Um real? Por exemplo, você tá vendendo em 8, se ela te der um desconto, ela pode deixar por 5 reais. Ou pode deixar por 1 real. É, exatamente. Ou por 2 reais, e tudo real é tá vendendo, entendeu? Não, biquinho. Tá no sono, gente. Tá ali no sono. Meus amores, olha quem acordou. Ele já tá com sono de novo, viu? Gente, esse aqui é meu irmãozinho preferido. Já mamou?
Eita. Ei, Sofia. Oh, não se olha não. Molão, molão. Molão, molão. Molão, molão. Teu cabelo, Sofia, não cai no olho dele. Ele não quer graça. Molão, molão. Molão, molão. Oh, mamãe. Vou pegar ele. E agora a gente já tá mamando já, ó. E meus amores, aqui já tá de noite, gente. Acabou que eu e minha mãe, a gente ficou conversando e passou o tempo. E agora, gente, o que a gente vai fazer? Tomar um cafezinho, né? Um cafezinho que, na verdade, era pra ser de tarde, né, mãe? E ficou o cafezinho da noite. Uhum. Exatamente. Aí agora a gente tá preparando o quê, gente? Ó, um cuscuzinho, né? A gente já tinha preparado a massa mais cedo. E a água do café já tá ali, né, mãe? E, Heitor, gente, já tá ali dormindo ainda. Acredita, gente, é o dia todo o bichinho dormindo, ó. Amorzinho. Só dormindo, gente, ó. Ele, quando não tá com cólica, é assim que ele fica, gente. Ele não dá trabalho nenhum, graças a Deus. Ele fica dormindo o dia todinho e dá pra gente fazer bastante coisa. Olha, gente, a belezinha. Chega, tá tranquilo. Graças a Deus, hoje ele eliminou todos os gases, cocô, né, gente? E aí já dá um alívio pra gente. Tomara que fique assim a noite toda. E meus amores, agora eu já vou tomar o meu cafezinho, né? Com um cuscuzinho, né, que eu mereço. E é isso, meus amores. Deixa eu passar agora pra Sofia, né, gente? Porque ela tem que encerrar o vídeo. E esse foi o nosso vídeo hoje. Espero muito que vocês gostaram do vídeo. Se gostar do vídeo, não se esqueça de deixar seu like, que ajuda muito o canal. E não se esqueça de se inscrever no canal, meus amores. Um beijão e até o próximo vídeo.